Oi, gente, tudo bom com vocês? Eu espero que esteja. Está começando mais um vídeo novo no meu canal. E no vídeo de hoje eu vou trazer para vocês uma que fala. Eu espero muito que vocês gostem. Quem gostar, não se esqueça de se inscrever, deixar o seu like e me seguir lá no meu Instagram que vai estar aparecendo aqui. É isso, vamos para o vídeo. Bom, gente, eu vou começar com a minha sobrancelha, né? Eu vou começar fazendo ela. E a minha pele já está toda preparada, limpa, com hidratante e também com primer. Então vou começar com a minha sobrancelha, que rapidinho, eu vou fazer rapidinho, porque eu não consigo falar e preencher a minha sobrancelha ao mesmo tempo, tá bom? I need the hype, throw that to the side, yo. I get those goosebumps every time, yeah. When you're not around me, throw that to the side, yo. I get those goosebumps every time, yeah. 713, 321, yeah, I'm riding. Why they on me? Why they on me? I'm flying. Vou responder a primeira pergunta. Fez alguma escolha que mudou sua vida? Sim, gente. Começar aqui na internet foi uma escolha, assim, que mudou bastante a minha vida. Muito clichê nessa frase. Mas é. Eu não fazia nada. Aí agora eu faço até tanta coisa assim. Enfim, é inútil. Vou vir com corretivo e vou delimitar minha sobrancelha. E agora eu vou responder mais uma pergunta. Quanto tempo você faz cronograma capilar? Gente, tem muito tempo. Eu não sei quando foi o certo, né, que eu comecei. Mas desde que comecei, o meu cabelo é outra coisa. Eu não sei se vocês já viram alguns vídeos aqui no canal, mas dá pra perceber, né, o tanto de praga que eu já fiz no meu cabelo. E ele está aqui ainda. E olha que meu cabelo é finíssimo. Imagina se não fosse. Vou passar desse daqui, ó, que ele é mais do tonzinho certo da minha pele, nas minhas olheiras. Eu não quero uma maquiagem assim forte, tá, gente? Então, vai ser a minha de sempre. E é assim que a vida funciona. Próxima pergunta. Tem uma boa relação com seus pais? Com a minha mãe eu tenho, gente. Agora com meu pai, finge que nem conheço. Que ele faz o mesmo comigo. Então, né, a gente tem que retribuir o que os outros fazem pra gente, né? Graças a Deus, não tem nenhum contato. Aleluia. E mesmo se tivesse, eu não iria procurar. Sabe? E às vezes até melhor assim, porque se eu tivesse um pai, nossa, misericórdia. E é por isso, gente, que eu não toco muito nesse assunto, porque eu não tenho no que eu tocar. Se eu não tenho vivência com a pessoa, então pra que eu vou tocar nesse assunto? Mas a minha mãe é muito de boa. Vou vir passando essa base aqui junto com essa. Mas eu vou passar bem pouquinho, porque eu não quero aquela base assim, reboco. Aí lá vai eu aparecer aqui com um rebocão na
Gente, olha o que uma sobrancelha não faz na vida de uma pessoa, né? Olha, transforma os lares. Eita! Vou responder mais uma pergunta. Você tem autoestima boa? Assim, não é ruim, mas também não é aquelas coisas, entendeu? Assim, eu aprendi a me aceitar do jeito que eu sou, porque eu não tenho condições de me mudar, e mesmo se eu tivesse, eu não faria, entendeu? A única coisa que eu faria pra me mudar, se eu tivesse dinheiro, eu entraria numa academia, né? Mas como eu não tenho, eu sou isso aqui mesmo, entendeu? Eu já fui muito pior. E é. Gente, antigamente eu tinha muito problema com a minha autoestima, sabe? Por causa que é escola, essas coisas assim. Nossa, só tinha gente lixo. E aí, ficava me zoando porque eu era muito magra. Ainda sou, né? Mas hoje eu tô melhorzinha. Mas me zoavam de tanta coisa, gente, por causa que eu era muito magra, que aí eu comecei a dar ouvidos, né, porque pelo que eles falavam. Só que aí depois eu fui crescendo, aí eu fui vendo que é, o povo vai falar mesmo, e não tem como eu mudar. Então, a única coisa que eu tenho que fazer ou é ficar chorando pelos cantos, né, achando que eles, pensando que realmente eles acham sobre mim, ou eu aceitar, né, que eu sou assim, que eu não tenho como mudar. Aí eu optei pela segunda opção, né? Só que assim também, né, gente, eu aceito o meu corpo, mas gostar dele assim, gostar é uma palavra muito forte. Assim, eu aceito. Agora, o meu rosto, eu ainda tenho algumas inseguranças com ele, entendeu? Igual por causa das minhas olheiras, o meu sorriso. Tem algumas coisas que eu não gosto em mim, mas eu não tenho condição de mudar. E dependendo também eu não mudaria. Igual, tem muita gente que faz, né, plástica, essas coisas assim. Eu não tenho coragem. Assim, talvez um dia eu pague a minha língua, talvez um dia eu pague a minha língua. Mas, gente, eu tenho pavor de ver sangue, essas coisas assim, sabe? E parece que o pós-operatório desse trem é muito, sabe? É muito difícil. E quando eu coloquei aparelho, já foi difícil pra mim, porque fica com uma dorzinha. Imagina eu fazer algum procedimento estético. Eu fico assim, não rola. Vou ter que me aceitar assim mesmo, do jeito que eu sou. Vou vir com esse corretivo aqui de novo. Vou ler a próxima pergunta. Metas para os próximos 5 anos. Gente, assim, deixa eu só pegar minha paleta aqui. Assim, nos meus próximos 5 anos, eu quero ser rica. Mas, né, se caso não acontecer, eu quero ter, no mínimo, eu creio que até os 5 anos, né, gente, eu consiga uns 100k aqui no YouTube. Deus provém, né? Tomara, em nome de Jesus. E assim, eu também quero ter a minha casa, né? Então, é isso a minha meta, mas de preferência ser rica. Porque assim, eu sendo rica, eu vou conseguir conquistar tudo que eu quero. Mas se Deus não prover também, né? Porque não tá na hora dele, né? Gente, esse dia eu tava vendo uma casa de uma mulher no Instagram que eu fiquei passada, chocada. A casa era muito grande, gente. Imagina o quanto que não é pra construir uma casa nesse estilo. A casa tinha até área gourmet. Tinha também balada, cinema. Eu olhei assim e falei assim, eita, Jesus, é isso que eu quero pra minha vida. E em nome de Jesus, vai dar tudo certo. Eu creio. Tô vindo aqui, dando um leve contorno aqui, né? Só um leve. Gente, a maquiagem era leve. Agora minha cara já tá toda transformada. Olha. Everything of
Vou fazer um leve contorno no meu nariz. Vou vir com essa corzinha aqui, ó. Saber fazer eu não sei, mas eu vou, né, tentar aqui. Meu nariz, ele, assim, eu já tentei todo tipo de contorno, principalmente aqueles mais elaborados, e assim, nenhum deu certo. Só esse daqui, ó, que eu passo o contorno só nas beiradinhas, afina ele um tiquinho. O meu nariz, ele não é assim grande, mas, olha aqui, ó, parece que ele é meio caidinho aqui embaixo, tá vendo? E aí, né, Deus que fez, eu tenho que ficar com ele. Vou vir com blush. Deixa eu responder. Vou responder mais uma pergunta. Tive um término recentemente e tô muito mal. Assim, gente. Gente, olha, eu sou boa pra me escrever conselho, mas agora pra falar, eu sou péssima, porque eu sou muito tímida. Mas eu acho que assim, a gente tem que entender que existem inícios de ciclos e fim de ciclos, entendeu? Se terminou, é porque Deus está preparando uma coisa melhor, ou você vai ser alguém melhor pra você, entendeu? Eu acho que assim, não adianta a gente falar que ah, Deus vai mandar um macho melhor, porque assim, você não precisa de macho pra você se sentir melhor, precisa. Eu acho que não, né? Deus queira que não. Mas se precisar, vai procurar um psicólogo, entendeu? Vai, que não tá certo isso. Você não tem que depender de ninguém emocionalmente, não. E acontece, gente. É uma coisa que infelizmente acontece, que é você aceitando ou não. E você tem que só aceitar isso, porque obrigar a pessoa a ficar com você também já é, né, abusivo. Então você tem que aceitar, amiga. A gente fica mal, mas passa. Gente, esse é o conselho mais clichê que eu já vi na minha vida, mas é a mais pura verdade. A gente fica se matando nos dias, depois tudo passa. Aí a gente toma ódio. Eu prefiro assim, gente, que termine brigado que terminar de bom, assim. Porque se eu ficar brigado com a pessoa, eu vou ter na minha cabeça de que eu não vou voltar com ela, entendeu? Porque eu estou certa e ela que brigou comigo. E mesmo se eu tiver brigado com ela também, entendeu? Eu prefiro que seja brigado mesmo, que cada um segue seu rumo. Agora esse trem de terminar bonzinho, no final da merda. No fim da merda. Gente, tem uma pergunta que vocês me perguntam bastante, que é se eu recebo com o YouTube. E sim, gente, eu recebo. Só que eu não quero tirar por agora. Creio que nesse mês ainda eu vou tirar. Mas é porque eu tô com alguns planos e eu quero realizar esses planos. E para isso, eu preciso do dinheiro. Então eu vou juntar, né, pra mim conseguir realizar esse plano. Eu não vou falar, porque sempre quando eu falo, quando eu abro essa minha boca de caçapa, dá ruim. Vou terminar aqui a minha maquiagem, vou fazer o meu olho, que vai ser um delineado normal. E aí eu volto pra encerrar o vídeo com vocês, tá bom? Gente, ó, terminei e eu acho que já posso trocar o nome desse vídeo pra me transformando em uma e-girl, porque eu tô igualzinha, entendeu? Gente, meu dente tá sujo de lixo e tinte, que ódio. Mas vai ficar assim, entendeu? Eu espero muito que vocês tenham gostado. Quem gostou, não se esqueça de se inscrever, deixar o seu like e me seguir lá no meu Instagram, que vai estar passando aqui. É isso, beijos na bunda, até segunda.